E aí, galera, beleza? Tô fazendo um videozinho aí hoje pra mostrar como tá os bichinhos, alimentação. Olha aí, ó. Braddock, tá bonito. Show de bola, né, galera? Ó, colocando milho verde pra eles aí. Meus coleiros gostam bastante. Tem coleiro que não gosta, galera, mas é mostrar pra vocês aqui a forma que eu corto. E coloco para eles, tá vendo? Eu pego a espiga de milho, eu corto ela em gomos, né? Depois eu corto ela no meio, tá vendo? E essa parte aqui eu coloco na parede da gaiola, para ficar assim, pro passarinho, para ele ter acesso a todas as sementes, tá vendo? Show de bola, né, galera? Bom demais. Olha como o bicho tá aqui, ó. Ele fica pegando algumas mosquinhas, alguns bichinhos que fica varando ali perto ali, ó. Um pezinho de romã, galera, ó. Carregadinho. Sabadão, sol. Dia bonito. É isso aí. Olha o Scottão ali, ó. Scott. Menino, hein? Olha lá. Tomando solzinho também, buscando sol. É isso aí, galera. O coleiro Mac tá lá atrás. Olha lá a gaiola dele, ó. O Mac tá lá, o Braddock tá aqui. E as fêmeas estão lá no fundo, lá, galera. É isso aí, beleza? Fazer esse videozinho aí pra mostrar também pra vocês, né? Uma forma de dar vitamina e proteína pro seu pássaro aí, galera. Ó. Tá vendo? Milho verde é muito bom. Teve gente falando aí no vídeo anterior, né? Sobre o pássaro rouco e tal. O que dar, né? E teve muita gente dando dica também. Eu ainda não fiz, mas dá certo também, galera. Dá isso aqui pro passarinho, ó. Ó, romã. Fazer um chazinho de romã. Ó como tá bonito. Semente. Chá de romã. E colocar no bebedouro. Beleza? Daí faz bem também pra garganta pro seu pássaro ali. Beleza? É isso aí. É nóis. Tamo junto. Quem gostou da dica aí, galera, ó. Como fornecer o milho. Milho verde pro seu pássaro. É isso aí. É nóis, tamo junto, valeu, fui. Ele comer, né, galera? Troca a comida deles, ó. Fica cheio de casquinha de ração no fundo, ó. Hoje é dia de limpar essa gaiola. Sabadão. Show de bola. É nóis, passarinheiro. Valeu.